Isso, mano. Obrigado, caminhoneiro. Carta? De quem? Não saberia dizer, senhor. Só me disseram para entregá-la. Pronto, é o courier do Skyrim agora, né, mano? I've been looking for you. Got something I'm supposed to deliver. Your hands only. Dá uma gorjetinha pro garoto, vai. Tome. E obrigado. Não. Obrigado ao senhor. E espero poder ser útil Vai lá comprar uma novamente. carta de Gwent pra você. A minha de preferência. Meu querido. Suspeito que assuntos mais importantes do Opa! que o Festival do Vinho o tenham Chegou. levado a Toussaint. Apesar disso, talvez você tenha tempo para investigar um certo assunto. Recentemente, deparei-me com uma menção a um professor Moreau, um estudioso de Beauclerc que realizava pesquisas sobre as mutações dos bruxos. Contudo, os detalhes são um pouco incertos, como é o caso da localização do laboratório do pesquisador. Mas o seu diário pode conter mais informações. Ele foi enterrado com ele na sua tumba. Incluo o mapa que estava no tomo que encontrei. Embora não esteja completamente legível, acredito que Essa ele será voz, mano, útil de essa qualquer voz, forma. cara. Ai, Yennefer. Ai. Acredito que este assunto possa ser importante para você. Por isso enviei esta carta com presteza. Seja qual for a sua decisão, peço que tome bastante cuidado. Sempre. A sua, Jen. Oh, a sua, que bonitinho. Um professor que estudava as mutações dos bruxos. Pode ser que valha a pena investigar. Saudades. Saudades de Antes os Cornel. cavaleiros acabariam com essas Pô, mas deixa que eu vou fazer essas sides aí. mais rápido. Quando eu terminar a DLC, eu vou focar na DLC pra gente não desviar o caminho. Depois eu farei todas essas side quests que aparecer aqui Se eu não em fosse só um mero Tucson. oficial da guarda. Essa espada que o Ogier me deu, ela reluz muita luz, né? Olha. Você passa aqui, carpeada. Ó, carpeada no meio do mercado. Eita, pela minha cabeça aí. Vamos! Tem uma loja aqui, eu nem explorei as cidades aqui. Poxa, aqui tem ponto de exclamação vermelho, é do mestre artesão? Dá pra entrar aqui? Hello? Você tem carta de Gwent aí, cara? Tô tentando fechar meu deck de Olá, monstros, senhor. sei lá por quê. Seja bem-vindo ao Empório de Ita. Tá, cala a boca. Quero ver o. Me mostre. As cartas. Cartas, cartas. Ele não tem nenhuma carta, só quatro, que lixo. Até logo. A Eu sua abasteço a dispensa Zang da de 14 própria anos. Não, mas Zang de 23 anos. Não é só de. Ah, o cara tá aqui em cima. Oh, porra, tá trancado. Zang de 23 anos emocionado neste momento. Pelo calcanhar rachado de Lebioda. Que? Tô com uma azia dos infernos. Deixa eu tomar um luftal, minha filha. O que é isso aqui? Você nunca viu um torneio assim, pois num torneio assim nunca foi realizado. Faz sentido. Convida-se todos os amantes de Gwent, eu não posso, meu baralho é um lixo, a competir contra jogadores de todo mundo. Além disso, esse torneio será a sua chance de jogar com a nova e empolgante facção, Skellig. Eu quero um baralho de Skellig. Como? Como que eu pego? Por favor, alguém me ensina a pegar um baralho de Skellig. Eu vou atrás dessa porra depois. Nossa, velho, eu quero muito baralho de Skellig agora. É aqui. Regis. Que lugar ótimo você escolheu para nos encontrar. Né, Regi? Vê esse carniçário aqui, mano. Mas eu fui por trás do lugar, então eu só matei um carniçal. Dá licença. Regis! Droga, trancada. Sem chance de eu estar no lugar errado. É aqui, tem que ser. Deve ter outra entrada por aqui. Com certeza é por um dos túmulos. Ah, tem uma caverna aqui. Olha lá, mano. É um manjo de vampiro, velho. Aí, ó. É aqui. YOLO. E agora, seu lixo? Agora, seu lixo!
que Kimura? Tinha uma vida farta por aqui. Merda! Caraca, eu preciso acertar o bicho. Porra, eles vão limpar esses dois aí, velho. Tudo. Eita, caralho. Ai, meu Deus. E aí, mano? Mas se você for fazer todas as sides de Witcher, mano, você fica muito tempo jogando. Esse barulho bizarro. Como aprendemos em Goblin Slayer no primeiro episódio, espada longa não é eficaz em cavernas. Com certeza. Isso é verídico, é sabido. A 46% eu não vou consertar ele não. Quem tá fazendo psh? Psh? A cobra aqui, mano. E pro outro lado. Sinto naquela missão do Skyrim que aparece a canibal. Concordei em encontrar com um vampiro num cemitério. Dá pra ficar mais clichê que isso? Nada me vem à cabeça de imediato. Podia ter deixado a porta destrancada. Um esqueleto chapeludo ali em cima. Valorizo-a profundamente. Prefiro não ser perturbado, especialmente por visitantes indesejados. Além do mais, sabia que você acharia um jeito de entrar. Tinha um buraco no chão. Realmente, precisamos achar seu amigo. Espero que concorde em ajudar. Falei tudo o que estiver ao meu alcance. Cara. Mas o que você deseja, ou mesmo o que precisa, pouco importa. O que importa é o que Detlaf deseja. Olha minha cara. E se ele não quiser ser encontrado, você não o encontrará nunca. Fim de conversa. Toxicidade? Por favor, deve ter um jeito. Nem tem meio poção. É o veneno daqui que mora. Vampiros podem escapar à detecção dos sentidos e nenhuma magia de adivinhação funciona em nós. Até mesmo o megascópio mais preciso seria inútil. Isso aqui ajudaria. Onde você conseguiu isso? Uma das vítimas da fera foi encontrada próxima a uma curva do rio. O corpo foi fatiado em pedaços. Três desses pedaços eram mãos. A mão com o anel parecia ser a estranha, e uma lâmina tinha se interessado por ela. Detlaf, sem sombra de dúvida, servirá esplendidamente. E a mão? O que deseja fazer com ela? Ouviu falar da teoria de Covinário sobre a retenção de memória nos tecidos? Espera, isso não me é estranho. Li algo sobre isso no Alquimia Oblitera. Há uma cópia dele em Caer Morhen, esfarrapada, quase desintegrada. Mas se não me falha a memória, Covinários nunca conseguiu provar a teoria. Ele conseguiu. Só nunca conseguiu publicar os resultados. Eu e ele nos correspondíamos após virarmos amigos. Portanto, sei que ele concluiu sua pesquisa e executou os primeiros testes. É complicado. Portanto, sem querer entrar em detalhes, é possível usar qualquer tipo de tecido para reconstituir a experiência de um corpo inteiro. Como isso funciona? Precisamos de algum equipamento especial? Precisamos preparar um elixir ao qual Covinários deu um nome um tanto poético. Ressonância. Uma vez absorvido, ele é capaz de colocá-lo em estado de transe semelhante a um induzido por narcóticos. Isso acionará visões de eventos ligados a emoções fortes vivenciadas pelo dono do tecido. É como se sonhasse um fragmento da vida de outra pessoa.
Alguma chance de vermos o que o Detlef estava fazendo logo antes de perder a mão? Correto. Embora eu também espere que a ressonância nos revele a localização do esconderijo de Detlef. O anel é muito intrigante. Ele é feito de um metal que nunca vi antes. E a ornamentação... vem da nossa terra, onde vivemos antes da conjunção das esferas. Ele é meu, na verdade. Ganhei de um velho e querido amigo. Você poderia até chamá-lo de humanista. Ele via nós, vampiros, como visitantes neste lugar. Visitantes que devem respeito aos seus anfitriões. No caso, vocês humanos e as raças ancestrais. Respeito? Sem nos tratar como animais para o abate para a comida? Precisamente. E a razão pela qual eu o dei para o Detlef foi para lembrá-lo dos ideais que meu antigo amigo defendia. Você não pode simplesmente invocar o Detlef? Vocês dois são vampiros superiores, deve ter um jeito. Para ser franco, há de fato um jeito. Mas acredite, será melhor nós nunca utilizarmos dele. Somente e absolutamente em último caso. Algum diz que vamos usar. Último recurso? Que inferno. Por quê? Ah, tem um ser que pode convocar Detlef. Possui autoridade e mesmo poder para forçá-lo a aparecer em um dado lugar. Mas o próprio ato de contatar esse ser... bom, não difere de caminhar em uma corda bamba sobre um abismo de lava derretida. Um exercício tão pernicioso para mim quanto para você. Um risco que não quero tomar. Te imploro, façamos isso do meu jeito. É melhor e mais fácil. Ovinários dedicou metade da vida para provar a teoria. Imagino que preparar uma dose de ressonância não vá ser fácil. Imaginou certo. Além do tecido de Detlef, precisaremos de um poderoso estimulante para o lobo occipital. Um veneno que deixa a pessoa suscetível a ter visões. Bem, temos algumas opções de ingredientes. Infelizmente, todos são bem raros. Podemos usar glândulas de mamone, mas os mais próximos estão em cima. A saliva de um vulto pintado também poderia servir, mas eles foram extintos há mais de um século. Poderíamos usar olhos de kobold, mas essas criaturas são sencientes. Eu preferiria não fazer isso. Já que não temos tempo para ir atrás disso nós mesmos, permita-me invocar uma ajuda. Mãozinha da família Adams. Ih, caralho. Odin nos observa. Esse veneno da aranha não passa não, mano? Tô com a cabadaço com a cara aqui, velho. Cara, esse corvo é grande pra porra, mano. O que foi isso? Um corvo. Uma visão bastante comum nesta latitude. É uma ave bastante inteligente. Pedi para que ele procurasse pelas criaturas que mencionou. Ele e seus irmãos. Talvez eles achem alguma nessa área. Poderia apostar que uma revoada de corvos é capaz de achar qualquer uma das criaturas mais rápido que um bruxo solitário. Com todo respeito às suas habilidades, meu amigo. Aposto que o corvo isso não deu um tempo, no entanto. Então, enquanto isso, não gostaria de uma taça de mandrágora? Ah, o cara é amigo, então vamos lá, né, velho? Difícil negar uma taça. Infelizmente, só tenho essa infusão fraca e não um destilado de verdade. Melhor ainda. Eu me lembro da sua birita de mandrágora, que fazia qualquer um sair dizendo o que não queria. E o que será que Geralt Rivia gostaria de manter em segredo? Então, acha que vou cair nessa armadilha? Desculpa. Quer me ver confessando? Vai precisar se esforçar mais. Eu adoro um desafio. Ficarei de orelhas em pé. Enquanto isso, o que devo fazer? Que tal você revelar um dos seus segredos? Vampiros. Criaturas intrigantes. Devem ter uma vida fascinante. Algo em particular que queira saber? Como é estar morto? Preciso perguntar. O que todos desejam saber. O que acontece depois da morte? Você gostaria de saber se a crença humana em deuses tem procedência? Isso não tenho como saber. Nós, vampiros, diferimos sobremaneira de vocês humanos. A matéria que nos constitui é capaz de existir sem forma.
Não precisamos de coração, de cérebro, nem de ar para respirar. Mas você chegou a morrer? No sentido humano de morte, sim. Sentiu alguma coisa? Chegou a entender algo? É um tanto difícil de explicar. Senti algo transtornador. Algo que nem sei qual o nome dá, pois eu não raciocinava. Somente após o renascimento eu entendi que o que havia sentido era... um medo frio e inimaginável. Não fosse o Detlef, eu teria mergulhado em uma eternidade de terror congelante. Sumiu no final da DLC, não tinha como estar vivo, então. Céus, uma experiência assim deve ser cruel. De fato, é difícil comparar a qualquer coisa que eu conheça. Mas você sabe que não vemos a morte como vocês. A maneira como vocês se apegam à vida, achamos ela muito peculiar. Vocês são mortais, então sabe-se desde o princípio que vão morrer. É só questão de tempo. Daí que frequentemente me pergunto por que se esforçam tanto. Morrer aos 20, 40, aos 100, qual a diferença? É nada além de um piscar de olhos. É verdade. Depende do seu ponto de vista. Um homem com 1 milhão de coroas para gastar não consegue entender aquele que só tem 20. Uma verdade. A perspectiva muda muito. Como é se regenerar? Sempre fiquei fascinado com o jeito como vampiros conseguem se regenerar. Regenerar uma mão é uma coisa, mas Detlef ser capaz de recriá-lo a partir de um borrão é impressionante. Um processo difícil e laborioso, mas possível, como minha presença prova. Mas ouvi dizer que você teve também uma aventura e tanto. Dizem que perdeu sua memória. Por um tempo. Mas Triss me ajudou a recuperá-la. Ajudou. Na verdade, foi bastante sorte só ter tido amnésia. Sim, vocês humanos são um tanto desafortunados quanto a isso. Tirar a vida de vocês é, bom, fácil demais. Sempre senti pena de vocês. Nós vampiros somos mais duros na queda. Se um membro de outra raça matar um de nós, podemos renascer com a ajuda de um vampiro superior vivo. Só procurar no canal, hein? Porém, se um de nós der o golpe fatal, a morte é permanente. Não há renascimento. Uma das principais razões para que vampiros, há muito, decidiram não lutar entre si. Talvez tenha alguma coisa que queira me perguntar, algo específico. Vamos lá, já o cara tá respondendo, então me avisa. Muito bem. Eu concedo a você uma pergunta. O que deseja saber? Somente uma pergunta para alguém tão fascinante, Geralt. Que limitação cruel. Mas farei o meu melhor para fazer valer. Se, assim como eu, você pudesse renascer, em sua nova vida, você escolheria ser um bruxo? Duvido muito. Duvido muito, Geralt não é muito fã disso não. Essa é a coisa que mais te interessa? Se eu gostaria de ser um bruxo novamente? Muitas coisas me interessam, mas não temos muito tempo. Por favor, responda. Nunca escolhi ser um bruxo. O destino escolheu por mim. Se dependesse da minha vontade, teria escolhido uma profissão diferente. Uma que não arriscasse tanto a minha vida a cada minuto de cada dia. Talvez alguma que me desse respeito. Agradeço a sinceridade. Honestidade é um atributo de quem é verdadeiramente corajoso e, portanto, um privilégio de poucos. Ainda nenhum sinal de nosso amigo alado. Tem certeza que ele entendeu o que você queria? Absoluta. Vamos esperar mais um pouco. Ele retornará em breve, não tenha dúvidas. Vem aí, Itachi. Tô surpreso com a quantidade que tinha nessa garrafa aí. Eu ainda tô zoado da cabeça. Sempre atento, até quando dorme. Típico de vampiro, na verdade. Tem certeza absoluta que não injetam alguns de nossos genes durante o teste de ervas? Até onde eu sei, nenhum. Então, o que tem pra mim? Você está certo. Nenhum kobold ou mamune em um raio de quilômetros. Sabia. Permita-me finalizar. Há um vulto pintado, assombrando uma residência abandonada, no bosque de Caroberta. Impossível.
Meus irmãos caçaram até o último vulto pintado antes mesmo de eu ter nascido. Então, precisa rever o que sabe sobre vultos pintados. De alguma forma, esse vulto conseguiu sobreviver à matança de seus irmãos. Parece que conheço essa casa que ele assombra. Lembro de uma história sobre ela. Os habitantes locais creem que é amaldiçoada. Talvez por isso o vulto tenha sobrevivido completamente intacto. Sabe mais alguma coisa sobre essa maldição? Não me lembro de nada em particular. Eu realmente não dou muita importância para esse tipo de coisa. Ouvi como uma anedota, nada além disso. Qual é? Tenta lembrar. Alguma coisa, qualquer coisa pode ser importante. Acredito ter alguma coisa a ver com fome. Ou não, talvez ganância, rapacidade. Alguém foi punido por alguma coisa... Basicamente a definição do que é uma maldição. Sinto muito, Gerald. Eu tento não entulhar minha cabeça com detalhes de histórias absurdas que ouço por aí. No que está pensando? Um espécime de uma espécie considerada extinta e uma maldição. No mesmo lugar. Coincidência? Ou os dois estão relacionados? Ah, curiosidade profissional. Particularmente não tenho nada contra mergulhar nesse dilema, mas por favor, lembre-se que precisamos da saliva do vulto. Nada além disso. Vultos raramente aparecem em bosques, muito menos em residências humanas abandonadas. Eles costumam habitar recantos selvagens remotos, antigos, cemitérios abandonados. O que isso quer dizer? Esse pode não ser um vulto pintado. O seu pequeno ajudante pode ter se enganado. Eu sinceramente duvido. Corvos são criaturas extraordinariamente inteligentes e possuem habilidades de observação bastante desenvolvidas. Então o que eles viram exatamente? A área ao redor da propriedade está coberta de... colheres. Que? Colheres? Me poupe desse sorriso cético. Estou só informando o que me trouxeram. Talvez esse vulto pintado seja um colecionador, ou talvez as colheres estejam ligadas à maldição. Vamos lá. Comece a preparar a mistura enquanto vou atrás da saliva deste vulto. Ele a usa nas misturas que prepara. Você acha que o vulto vai simplesmente te vender um pouco dela? Na pior das hipóteses, trago as glândulas salivares dele. Elas devem dar conta do recado. Por um momento imaginei você pedindo ao vulto para cuspir em um frasco. Achei engraçado, mas as glândulas salivares serão o bastante, sim. Te vejo mais tarde. Sim, até depois. Vou começar examinando alguns tomos. E eu vou lá colher aquela maldição com as colheres. Pensei que iria preparar essa poção. Precisamos de um último ingrediente. Infelizmente, obtê-lo pode ser laborioso. Assim, espero achar uma alternativa. Certo. Então, boa sorte. Para você também, meu amigo. Fantasma Tramontina? Pode ser, pode ser. Se ele for um vampiro, por que não? Carpeado, sai daí, Carpeado. Mano, eu tô zoadaço, velho. É de toxicidade mesmo. Só que eu não tomei poção nenhuma. Que merda, meu amigo. Ah, tô drogadaço. Nossa. Daqui a pouco sai. Só descer aquela barrinha verde da caveirinha ali. Parou, Carpeado. Opa, leio o bestiário para saber mais sobre vultos pintados, eu não tinha visto. Aqui. Cadê? Vultos pintados. Espectro, não. Feras, não. Híbridos, não. Insectoides, não. Necrófagos. Aqui. Parece bonito. Nossa melhor defesa contra vultos pintados é o silêncio e a calma. Fragmento de um tratado sobre vultos pintados de Roderick Gilligan. Vultos pintados são uma subespécie de vulto... levados à extinção pelos bruxos. Eles são maiores que seus parentes não pintados e devem ser nomes... e devem ser os nomes às manchas e efusões que possuem na pele. Vultos pintados geralmente vagam por cemitérios abandonados e regiões vazias, mas às vezes decidem viver em domicílios abandonados dos vivos. Sua maior paixão é criar misturas feitas de suas próprias emissões. Quando não são perturbados, não demonstram agressão.
Porém, caso se sintam ameaçados, podem se tornar perigosos. Quando a temperatura cai, geralmente entram em estado de letargia. Dizem que bruxos encontraram uma forma certeira de vencê-los baseada no lançamento cuidadoso do sinal Irden, ou assim dizem a história dos bruxos. Ok. As bandagens. Ih, o que é isso? O que aconteceu aí, meu jovem? Os curativos, as bandagens, onde eu os coloquei? Esqueça. As bandagens não vão adiantar. O quê? Mas ele ainda estava respirando há pouco. Respirou pela última vez, então. Sangrou até a morte. A perna está quebrada. A artéria femoral foi rompida. Com um ferimento desses, você morre em minutos. Deuses. O que aconteceu aqui exatamente? Eu estava passando quando ouvi os gritos. Este aqui se arrastou para a estrada e caiu no chão e perdeu a consciência. Eu fui até lá para ajudá-lo, cuidar de seus ferimentos. Aí você apareceu. Bastante admirável parar para ajudar um estranho. Sinceramente, quando vi, achei que pudesse ser uma emboscada. Cheguei a pensar nisso. Quase decidi pegar pesado. Mas abandonar um homem necessitado não é a coisa certa a se fazer. Certa o bastante em muitos outros locais, acredite. Antes que você siga em frente, limpe bem suas mãos e queime sua camisa. Talvez seja bom você esfregar tomilho no seu corpo para ter certeza. Do contrário, o cheiro de sangue pode atrair carniçais. Quem é você exatamente? Um bruxo. Acha que ele pode ter sido morto por uma fera? O que temos aqui? Perna quebrada, mas a causa da morte é a ferida. Pequena, mas profunda. Cantos intactos. Arma perfurante ou uma garra grossa. Talvez de um wyvern. Difícil dizer e. Peitoral incomum. Entalhado. E tem uma pátina. Pátina? Que é Uma pátina? antiguidade, acredito. Eu negocio essas coisas, então. O intrigante é: por que ele estava vestindo isso? Improvável descobrir isso com ele. Agora preciso descobrir de onde ele veio. Daquela casa, suponho, mas preciso investigar. Tenho trabalho a fazer, então, até mais. Espere, eu vou com você. Ok, vamos. Que seja. Mas fique perto, fale baixo e não toque em nada. Quer vir? Venha. Tá bancando corajoso. Ah, gente, eu não ia desviar meu caminho, mas infelizmente eu sou o cara da sidequest nesse jogo, eu não consigo resistir. Ainda mais quando surge exatamente no caminho que eu tô. Deve ter sido aqui que ele quebrou as pernas. Caiu ao escalar a parede, tentando sair da propriedade depois de não ter conseguido abrir o portão. Portão trancado por dentro, mas claramente foi empurrado. Alguém tentou fugir. Zeng, eu acho que essas coisas de cor laranja pode ser a missão de conseguir a melhor espada do jogo. O quê? Das virtudes? Blood and Wine. Não, é só pra marcar que é da Blood and Wine. Quando tem ponto de exclamação com essa cor, é Blood and Wine. De pensar já bate um vento frio na minha espinha. Opa! Até que abriu bonitinha a porta com o Yard. Droga! Bom. O que é isso? Arranjo para um banquete? Parece que sim. Qual é a sua suspeita? Ninguém sobreviveu? Deuses! Serva, apunhalada até morrer. Mais de 12 golpes com objeto afiado, alguns após a morte. Não acredito que isso seja obra de um homem. É claro que foi um monstro. Talheres de prata, gravuras élficas. Só fechar a janela aqui. Side melhor que a principal de Shadow. Como se fosse difícil, né? Lá eles nem tentaram, acho que, fazer uma main quest. Peito perfurado com grande força. O golpe atravessou o aço. O homem na estrada. O peitoral era idêntico.
O pescoço foi massacrado. Um golpe forte. O escudo é velho e amassado. A espada é cerimonial. Obra de Aen Seid, claramente. Tigelas cerimoniais. Para pequenos sacrifícios. De quê? Pulmão, por favor, velho. Não diga humanos. Tem um pulmão aqui, eu acho. Acho que é um pulmão. Marcas de queimadura. Algo pegou fogo? Explodiu? Foi o nome da missão. Calma aí, que a minha webcam tá na frente. Deixa eu baixar um pouquinho. Pra vocês verem o nome da missão. Uma coisa inusitada, realmente. Aí, ó. Cosplay como nos velhos tempos. Como assim, velho? Múltiplos ferimentos no corpo. Os ferimentos são de perfuração, mas difícil dizer a causa. A vítima é humana, mas a vestimenta é élfica. Tem certeza? Como ele conseguiu isso? Há tão poucos não-humanos em Tussan. Perfeito. E aí, Andrei, boa noite, meu querido. Você vai ficar com esse nick mesmo, Andrei? Fugiu. Depois caiu no chão para apagar as chamas. Não conseguiu. O cheiro de queimado está ficando mais fraco. Talvez outra alma mais sortuda tenha fugido. O cara desapareceu, mano. O gibão queimou. Se contorceu para sair. O arremessou e correu. O cara desapareceu. Ô, malandro. É o Darth Vader que tá aqui dentro. Aí, ó. É o Darth Vader, tá aqui dentro. Alô, Darth Vader. Talvez não haja mais ninguém dentro depois do... Sei que tem alguém aí, respirando alto e claro. Abra, não queremos machucar você. Oi? E eles? Continuam aí? Quem é você? Escute, sou um bruxo. Estou aqui para ajudá-lo. Mas para que isso aconteça, você precisa responder algumas perguntas primeiro. Quem é você, exatamente? Durand Valcher Bamondon de Savaron. Senhor destas terras e presidente da Sociedade dos Amigos da História de Tussan. Nós nos encontramos aqui todos os anos para marcar o aniversário da homenagem dos elfos. Mas algo como isto é inédito. Você disse eles. O que quis dizer? Esses... Eu não sei o que eles eram. Espíritos? Tudo aconteceu de repente. Estávamos fazendo uma cena de Verdov, prestando homenagem. Houve um clarão de luz que me cegou completamente. Eu ouvi gritos, mas não vi nada. E então senti meus mantos em chamas. Eu peguei e saí correndo. Joguei meu gibão, pulei aqui dentro e fechei, tranquei a porta. Eles esmurraram a porta. Eu pensei que iriam conseguir arrombar, que eu ia dessa para melhor. Mas no fim ficou tudo calmo. Então, ao reviverem uma cena do passado, de algum modo, sem querer, vocês invocaram um espectro. Uma aparição deletéria ou um teruque, quem sabe? O quê? O melhor? Você tem que fazer isso de novo, claro. Você enlouqueceu? Quer que essa coisa nos mate? Não. Não quero que mate ninguém. E é por isso mesmo que devo fazer meu trabalho. Invocá-la de novo, seja lá o que for. E dar um jeito nela de uma vez por todas. Durand, acha que posso reinterpretar a cena da homenagem sozinho? Foi um evento grandioso e importante. A rendição do último rei elfo de Tussan. Você vai precisar de pelo menos 3 indivíduos. Aonde que eu vou achar 3 indivíduos? Você sabe o que vou pedir. Preciso da sua ajuda. Mas entenderei caso se recuse. Sem objeções. Ótimo. Vamos ao trabalho. Comece limpando os cadáveres. Temos tempo. Não começaremos a reconstituição antes do anoitecer. Essas coisas funcionam melhor no escuro. Foi isso que ela disse. Mas uma última coisa. Meu pagamento. Não se trabalha de graça, sabe? Eu entendi.
mas afaste o perigo, eu serei completamente generoso. Mais um teatro do Geralt, vamos lá. Vou ficar de pé, ou melhor, sentado no papel do rei Ludovic, sobre o trono élfico. Enquanto você, bruxo, fará o soberano dos Aesir. Precisamos vestir as fantasias, tudo precisa estar certo. Ai, meu cara, ela vai tirar meu set de novo. De Vetaf, o rei elfo recebeu Ludovic em seu próprio palácio, sobre o seu próprio trono, em meio ao brilho ofuscante de uma miríade de tochas. Acenda todas as lâmpadas do jardim. Blau, acho que não foi assim que ele acendeu na história, mas tudo bem. O cara tá traumatizado e já quer cobrar? É lógico. Platina The Witcher Warhammer em uma live de 24 horas. Ah, pronto. Tá fácil. Vetef colocou aos pés de Ludovic um pedaço de Pine, um pão elfo, e assim concederam o domínio das terras produtoras de sementes aos humanos. Aos pés. Tá com frente em frente. Tanto faz então, né? Então, Vetef encheu as belas tigelas cerimoniais com vinho élfico. Guinoé, o sangue mais doce da terra que foi tirada dele. Por fim, o rei elfo pegou sua espada e escudo, assim passando simbolicamente o comando dos seus exércitos aos humanos. Empunha a espada e escudo, nem sabia que dá pra usar escudo. Cadê? Você tem de missão, né? Então, eu já tô com a... Só o escudo que eu acho que não foi. Eu acho que eu tenho que... Não. Tipo aí, Geralt, na moralzinha? O rei elfo, com todo o seu orgulho, desembainhou sua espada e ajoelhou-se reconhecendo assim sua derrota. Ludovic assim falou. Eu aceito sua lealdade e retornarei no prazo de um ano para... Ah, olha! Olha! As estátuas! Impossível! Deuses! Mamãe! Mamãe é louco. Caraca, calma lá, mano. Eu odeio mago. Ah, beleza. Não, beleza. Foi duas magias só. Não dura muito tempo, né? Eu tô... Eu já morri. Não, beleza, né, velho? Tudo bem. Eu vou sair correndo. Vou sair correndo até um ponto fechado, vou fazer portões quentes do 300, porque não dá pra ficar no meio dessa galera, não. Olha isso, mano. Eu nem chego na bagagem com magia, velho. Tá, esquiva aqui. Esquiva aqui, bola de fogo. Esquiva, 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 esquiva. Escudinho, esquiva da bola de fogo. Esquiva isso aí. Espada. Não, é fazer espada nela, velho. Espadada. Espadada. Tá sangrando. Teleportou. Muita calma. Vai ser cirando, cirandinha, vamos todo cirandar. Bateu, sangrou. Bateu, sangrou, rodou. Fatiou, passou. Fatiou, passou. Fatiou, passou, fatiou, passou. Fatiou, passou. Bateu. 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 Escudo. Vamos lá, fatiou, passou. Bateu. Eita, opa, olé, opa, opa. Calma lá. Calma que vai dar bom, calma que vai dar bom. Ai, caralho. Jogou magia bem na hora que eu joguei escudo. Esquivou. Tô preso, tô preso. Fatiou, passou. Cirando, cirandinha, voltou pro cirandar. Espadada, espadada.
sim, esse é o famoso combate da Ciranguinha. Um dos pontos mais famosos de Geralt de Rivia, bruxo. Sem ganância, sem ganância, sem ganância. Administra o rolamento, Dark Souls. Vamos lá. Morreu? Não, bateu no errado. Ah. Sim, já completamos 5 voltas. Na décima, o prêmio do combate acaba. Para de soltar isso, cara. Eu não consigo bater na última, tá com pouca vida. Né? Foi, morreu. Foi. Foi uma. Falta outra. A outra e 4 malandras, tô preso. Sim, já completamos 6 voltas. Vamos lá. Apanhou. Toma, caramba. Agora o jogo é outro. Você. Plá. Não é tarde para se render. Não, não morre. Meu Deus do céu. Sim, eu fui fazer show off e quase morri. Foi um. Ui, sai daí! Acho que os elfos não gostaram da peça, aparentemente. Sim, uma estátua sangra. Já estamos na 8ª volta, eu acho. Já perdi a conta. Eu disse que até a 10ª o combate acabaria. Nada. Não! Ai, caralho! Mano, uma lançada foi metade da minha vida. Essa é a situação que nos encontramos. Foi o último. Não, penúltimo. Nona volta. Tá absurdo, eu acho que eu ia morrer. Yo, meu irmão! Caraca, que combate! Elas ganharam vida? Com que bruxaria? Não minha. Não sei. Sou especialista em matar monstros. Revivê-los, nem tanto. Eu... Talvez eu saiba o que aconteceu. As estátuas, como vê... Já estiveram no palácio de um de Vetav. Eu as adquiri há um mês porque... talvez eu deva começar do início. Esse de Vetav devia pagar tributos aos humanos, produzindo estátuas desse tipo a cada ano. Ele fez isso, mas só uma vez, pois pereceu no massacre dos não-humanos no sopé do Monte Górgona, no ano 782. Ainda bem que ele morreu. Pois de Vetav planejava a queda de Ludovic. O que ele esculpia não eram estátuas, mas golems disfarçados como tais. Golems ativados por palavras ditas durante uma homenagem. Golems que teriam transformado o rei e seus guarda-costas em confete multicolorido. Típico. Os elfos são a traição personificada. Os humanos não são melhores. Vocês não são melhores. Os elfos estavam apenas defendendo o território deles. Vocês humanos o pegaram, mas não ficaram satisfeitos. Tinham que matar todos os elfos. Este vocês, o que significa? Você é um homem como nós. Sim, de certa forma. Às vezes tenho vergonha de admitir isso. Suas palavras estão erradas, bruxo. Mas não deixarei que vá embora de mãos vazias. Que bom. Pegue isto. Sua recompensa. Passar bem. É, rapaz, vai não pagando depois de eu matar sua estátua, né, pra você ver o que acontece. Agora voltando à main quest, né, porque infelizmente fui distraído aqui. Ah, meu, olha, sei lá, o pouquíssimo tempo dessa side quest que a gente teve. E ela tem detalhezinhos muito legais, cara. Coisinha simples assim, e é uma legal de fazer. Não entendi antes, tipo, vá buscar 5 pedaços de Goldor.
Bar Guest. Que isso, é o cachorro do capeta, velho. É piada, eu vou ter que deixar você com os cachorros do capeta aí. Mentira, carpeado, vou te salvar, carpeado. Rapaz. O corpo do Rez está explodindo. Há mulheres espalhadas por todo lugar. Esse aqui são os bichos da maldição? Me ajuda! O lugar é muito escuro, meu Deus! Tenha dó de mim, Bretônia! Desgraçado! Caraca, maluco! Ninguém poderá jantar ou sentar ao seu lado à mesa. Nenhuma colher será capaz de saciá-la. Nunca mais desejará observar seu reflexo no espelho. Parece uma maldição, de fato. Claramente alguém está obcecado. Regis mencionou que este lugar poderia estar amaldiçoado. Não pode ser coincidência. Preciso investigar. Preciso investigá-la meticulosamente. Dar um jeito de achar saliva de vulto. O vulto está obcecado. Um verdadeiro e puro colecionador. Como é que ele conseguiu tanta colher, mano? Uma colher, bem comum. Talvez um pouco velha. Nenhuma colher será capaz de saciá-la. Seja o que for que mora aqui, interpretou isso literalmente. Ainda busca pela colher certa. Outra colher. Sim, é tão normal quanto a de antes. Chave e colher. Uma chave e colher. Um desenho sofisticado. Há uma descrição na etiqueta. Esse vulto é um verdadeiro colecionador. Isso certifica que o item a leilão, uma chave e colher da antiguidade forjada na oficina Criest... Christopherson e filhos em 1210, pertence a Smigoli Circus, proprietário do Faizão. Esse lugar de fato parece um covil de vulto, um tanto atípico, mas mesmo assim, o caldeirão deve estar por aqui em algum lugar. Chateou Multivalgia, vou levar um desses. Cadê o caldeirão, bicho? Caldeirão do vulto, bicho. Milhares delas aqui. O vulto coleciona há muitos anos. O vulto está obcecado. Um verdadeiro e puro colecionador. Opa, tinha uma colher aqui em cima que eu não olhei. Vou dar pra examinar aqui de baixo. Uma colher, bem comum. Talvez um pouco velha.
Nem sei se tá pra baixo aqui, porque o circo tá lá em cima, né? Mas o som tá vindo daqui. Trancado. Precisa de chave, eu tenho uma chave. Outra colher. Sim, é tão normal quanto a de antes. O vulto está obcecado. Um verdadeiro e puro colecionador. Uma colher, bem comum. Talvez um pouco velha. Aqui? É, rapaz. Aí está o caldeirão que procurava. Esse vulto não é muito organizado. A mesa está posta. O vulto que mora aqui está se preparando para algum tipo de banquete. Que não seja eu. O caldeirão está vazio, infelizmente. Regis precisava de uma mistura. Parece que não a terá. Nenhuma escolha senão se esconder e esperar pelas glândulas de saliva e pelo dono delas. Preciso de um lugar para observar o caldeirão. Caraca, um armário. Geralt vai sair do armário. É o que eu falei, ele não precisava ser um RPG, o Sombras da Guerra. Isso que estraga. É só hack and slash, velho. Por isso que Shadow of Mordor era melhor. Nossa, que porra é essa, mano? Ah, desgraça! Geralt tirou um no sneak. Siga a colher. Preciso capturá-lo. Pelo jeito, vou precisar mandar o vulto em sua própria coleção de colecionador de colher. Isso é um vilão. Que isso? Olha o tanto, velho. Eu tô no tesouro do Smaug, isso aqui é colher, tá ligado? Caralho, o bicho tira muita vida, velho. Ah, meu Deus, eu tô caindo! Caramba, mano! Colher movediça, cara! Muito experiente. Sai fora, velho. Sai fora, sai fora. Vai pegar. Não, não faz nada o Ig nele. Tá, me desaceleração.
Olha o necrófago, nem sei se eu tenho, meu querido. Provavelmente não. E pra mim eu não vejo tanta diferença dando óleo, então eu não faço. De verdade. Ele tá pegando meu pé. Olha o nome de 10, velho. Acabou morrendo pra esse bicho. Caralhinha, saltitando. Costura minha cara, velho. Aí partiu a baixaria. Tá pegando meu pé, tá pegando meu pé. É, me escutou na minha cara, mas pra quê? Ui, mas eu fui pra cima dele e quase morri. Posso pegar o segundo tapinha aí e tinha caído. Inclusive, uso esse aqui. Eu vou usar o escudo agora só pra garantir que eu não vou morrer no final, né? Morra, criatura! Criatura. Ah, meu Deus. Agora. Agora foi, agora foi. Agora preciso retirar as glândulas salivares. Tá tirada.
Mano, depois veja no YouTube aí um vídeo chamado O Assassino Extremamente Lento com Arma Extremamente Ineficiente. Que agora que esse cara da colher me lembrou. As glândulas salivares do vulto serão bastante pro Regis. Já era tempo. Acha que a mão do seu amigo vai dar um bom caldo? Você claramente aprimorou seu senso de humor. Mas não somos canibais, Geralt. Peguei um pedaço de pele da mão. É suficiente para preparar a ressonância. E o que fez com o resto? Eu cremei. Como dita nosso códice, um corvo me diz que você adquiriu o ingrediente necessário. Criaturas bem prestativas. Chama eles com frequência? Tento não exagerar, mas são muito úteis, como foram agora, quando eu só precisava ter certeza se podia chegar a tempo se as coisas acabassem mal. Fiquei bem sozinho, mas agradeço a preocupação. Vai precisar de muito tempo ainda para preparar a ressonância? Comentou de um último ingrediente esqueleto também. Isso, temo, pode ser um problema. Veja, para usar a poção para evocar as memórias de alguém, a solução precisa conter o sangue de outro espécime da mesma espécie. Não devia ser um problema. Conheço um vampiro superior que deve estar disposto a ajudar. Certo, Regis? Receio que não seja tão simples. Enquanto você estava lá fora, revirei tudo procurando um substituto. Mas, infelizmente, não existe um. Não sei se entendo qual o problema. Não podemos tirar um pouco do seu sangue? O sangue precisa estar em estado agitado. Como sei que sabe, vampiros superiores podem mudar seu exterior corpóreo. Se a pele muda, a composição química do sangue muda. Para resumir a longa história, preciso me induzir a um estado de alta excitação psicocinética. Numa palavra, loucura, raiva, e isso tende a ser muito, muito perigoso. Perigoso? Por quê? Digo, você ainda vai ser você, certo? Verdade, mas estarei altamente agitado em um estado de fúria. Sabe melhor do que eu que a fúria não pode ser controlada. Se você já viu um vampiro enraivecido, você sabe muito bem que todos que estiverem próximos estarão em grave perigo. E como vamos lidar com isso? Prefiro que você não me ataque com as garras para fora. Somos dois. Mas não se preocupe. Pensei em tudo minuciosamente. Em breve darei os detalhes. Ih, rapaz, vou ter que brigar com o Regis. Certo. Então o que você quer fazer? Vamos visitar Tesham Mutna, uma antiga propriedade de vampiros. Lá acharemos jaulas suspensas. Entrarei em uma, serei confinado. Você vai atrair monstros para lá. E estes monstros você matará. O sangue derramado será profuso, abundante o bastante para que o cheiro me leve à loucura selvagem. Tesham Mutna, como é lá? É um lugar de tormento, uma câmara de tortura. Há muito tempo, pouco depois de chegarmos a este mundo, um de nós, Kagmar, desenvolveu um gosto e uma lascívia tão grande por sangue humano que em uma noite ele podia beber um vilarejo inteiro. Isso causou problemas para toda a espécie. As pessoas comuns se cansaram logo de viver sobre o medo constante. Começaram a nos caçar, buscando ajuda de magos e bruxos para nos encontrar. E daí? Eles nunca tiveram nenhuma chance de matar vocês. Mas eles eram chatos. Me perdoe a comparação. Mas quando você gostou de mosquitos unindo ao redor de sua cabeça, em todo caso, os outros vampiros decidiram que algo devia ser feito. Kagmar teria que ser capturado e punido. Aparelhou-se uma câmara de tortura na masmorra de Tesham Mutna. Lá dentro, uma jaula feita de composto especial de prata, dalvinítio e aço de meteorito. Kagmar foi capturado e trancafiado naquela jaula. Ficou lá por mais de 2 séculos, levado à fúria repetidas vezes, incapaz de fugir. Por isso, sei que a jaula aguentará a fúria a qual levaremos a minha humilde pessoa. Não vejo razão para perder tempo. Tesham Mutna, me leve até lá. Em um momento. Só uma última coisa. O que foi isso? Sangue. O último favor que o corvo me fez. Também peguei um pouco de sangúrium. Uma solução que aguça o olfato. Uma gota de sangue deve cheirar como um galão para mim agora. Está louco? Você é um viciado em recuperação. Sua indignação me aquece o peito, Geralt.
Mas precisa continuar calmo. Não tive escolha. Vai dar merda. Vai dar muita merda. Do jeito que está, o dado já rolou. Passou da hora de irmos para a Tesha Mutna. Já estou tonto e você está começando a ter um cheiro saboroso. Para com isso aí, e você está começando a me assustar. É, parou, mano. Vai me chupar, não. Caramba, broderagem é foda, né, velho? Você não pode dar liberdade, o cara já quer te chupar. Chegamos. A câmara de sacrifícios de tortura e tormento fica no subsolo. Certeza de que sabe o que está fazendo? Só posso esperar que sim. Por favor, vamos. Quanto mais demorarmos, menos controle terei sobre a minha mente. Prefiro não machucá-lo. Você vai na frente. Puta, aí é foda. Aí que deu ruim já. Vai ficar louco agora. Perfurosos. Aqui deve ser mais perto de onde se alimentam. Correto. Eu avisei que haveria perigo. Ah, não? Ficou louco todos de sangue? É, então tá de boa. Para além dessa parede, há... uma antiga masmorra dos vampiros. Já vi muitas coisas na vida. Mas nada parecido com isso. Ora, que honra! Um homem com tamanha riqueza de experiências e eu estou prestes a mostrar algo novo a ele. Agora, vamos abrir. O barulhinho da porta de Skyrim aí. Como, diabos? É uma antiga forma de proteção contra visitantes indesejados. Então, tirei essa tocha. O mecanismo que solta o trinco só reage ao sangue de vampiros superiores. Mecanismos complicados, um esconderijo de vampiros, fortificado, seguro. Alguma vez Tussan deve ter sido importante para a espécie. Sempre será. Durante a conjunção, o portal do nosso mundo para este abriu nesta terra e nenhuma outra. Foi o primeiro lugar que vimos. Pega os itens aí. Este lugar. Há um mal aqui. A morte suspensa no ar. Sim, tem uma caveira ali. Muitas criaturas deram o seu último suspiro aqui. Glifos talhados na pedra já estiveram cobertos de sangue. Significam algo? Eles são emblemas, símbolos de... o que chamaríamos de tribos, dispersas pelo mundo depois da conjunção. Meus ancestrais os colocaram aqui para lembrar de nossas origens. Celas? Para quem? Ah, essa parte da nossa história é terrivelmente vergonhosa. Prefiro não trazer à tona os demônios do passado, se não se importar. E este aqui? De qual tribo é? Garjan. Minha tribo. Yad Datlav. Nós dois permanecemos nesta parte do mundo. Que porra é essa? Grade fazendo barulho, velho. De quem é este grifo? Amurum. Eles se aventuraram pelos oceanos. Descrição de uma conversa entre o mestre Ezeriel, Hildegard e um ser humano. Quem é você? Meu nome é Alex Biscoito. Biscoito mesmo. Por que todo o seu corpo está tremendo? Estou com medo, senhor. Com medo? Não entendo. O senhor não sabe o que é medo? Não, dominei seu idioma, mas alguns conceitos me escapam. O que é medo? É um sentimento que destrói todos os outros. Ele controla sua mente e seu coração. Como assim? Pensei que fosse uma espécie de dor. Realizei testes em pessoas no meu laboratório e descobri que uma mãe, sujeitada aos estímulos apropriados, é capaz de esquecer sua criança e pensar somente em como evitar a dor. Então, o medo não seria similar à dor? Não, dor comanda o corpo, mas medo nasce no coração. O que diz é muito interessante, acho que terei que examinar seu coração no laboratório. O que quer dizer com examinar? Examinar, ora, removê-lo e submetê-lo a exames adequados. Mas senhor, isso me mataria.
Sim, sua mortalidade é uma grande inconveniência, mas não fui eu que criei a sua espécie, não tenho culpa de sua fragilidade excessiva. A conversa foi realizada no idioma humano, tal como está aqui transcrita. Não se faz necessário traduzir a mesma. Lugar charmoso. Mas para que todas essas jaulas? Falou de um só vampiro preso aqui. Sim, bom. Veja, o humanitarismo não era praticado pelos meus ancestrais. Concluíram que Kagmar seria melhor punido com o tormento do cheiro de sangue que ele não poderia provar. Então, eles também mantiveram humanos aqui. Humanos cujo sangue eles lentamente derramaram. Kagmar protestava e se enfurecia de dor enquanto esses humanos sangravam até morrer. Trataram eles como gado, como presa viva. Gostaria de poder voltar no tempo. Negar isso, mas infelizmente, não posso. Só posso sentir vergonha pelos meus irmãos. Não se culpe tanto. Você não podia ter feito nada a respeito. Vamos trabalhar. Bom, isso foi constrangedor, certo? Preparei as iscas, faça a gentileza de posicioná-las. Idealmente nas entradas dos túneis. O cheiro vai se espalhar com mais eficácia. Ok. Primeiro, deixa eu ver se eu acho o 7 aqui. Ok, isca nas entradas do túnel. Os monstros sentirão o cheiro mais rapidamente. Quando penso em como esses túneis chegaram aqui, me dá arrepios. É a ordem natural das coisas. O lugar fedia de morte e atraiu os necrófagos. Não consigo colocar a isca aqui, Geralt. Talvez tenha que destruir o baú. Barril. É. Pô, o cara me dá a luva e a bota e não me dá armadura, velho. Agora eu fiquei triste. Três prontas. Falta uma. Acha que vai dar certo? Espero que sim. O cheiro de carne é tão denso que aposto que é reconhecível até em Novigrad. É, está pronto. Só deixa eu ver minha espada como é que tá aqui. 23, é, acho que seria uma boa hora para reparar ela. 40. Põe isso aqui de 40. Iscas prontas. E agora? Entrarei na jaula. Você deve me acorrentar lá dentro. As barras são feitas de uma liga que me impede de transformar em névoa. Estava achando que você não ia querer. Sentirei uma dor imensa e só vou pensar em fazer a dor cessar. Não tenho como saber o que farei. Vai dar muito ruim isso aqui, mano. Tô sentindo. Temos que nos apressar. Os monstros farejaram as iscas e tudo está começando a girar. É o sangue. Alguém que nunca experimentou a sede de sangue de um vampiro não sabe o que é sede de verdade. Vamos lá, né? Comece o massacre. Talvez a gente precise de uma palavra de aviso. Sabe algo pra você dizer quando não puder aguentar mais? Eu quê? Você faria depois de eu dizer? Sei lá, acalmar você, de alguma forma. Por favor, você não vai conseguir. Temos que passar por isso, minha chama. Nossa, eu esqueci que explodia. Eu falei que explodia. Quando eu comecei o combate, eu vou lá e um idiota, eu vou bater no bicho. Meu Deus. Cara, realmente, a amnésia é um problema muito sério, velho. Talvez a gente precise de uma palavra de aviso. Sabe algo pra você dizer quando não puder aguentar mais? E o que você faria depois de eu dizer? Sei lá. Acalmar você, de alguma forma. Por favor, Geralt. Você não vai conseguir. Temos que
passar por isso, e é só... Ah, que carne só também, né? Só esse bicho. Vou explodir. Ah, Regis sentiu o cheiro do sangue. Outro ficou preso ali no barril. Ah, calma aí, mano. É muito bicho, velho. Cara, que é esse filho aqui? O Tubarão Rei, mano. Chegou o Tubarão Rei na parada. Que porra é essa? Ah, ele dá o pulo do Hulk também. Fudeu muito, velho. Explode, explode. Boom. Explode também. Boom. Segurando as pontas aí. Fica, casa. Caraca, tá pensando, velho. Tá caindo tudo. Ótimo. Porque ouço mais chegando. Tá de boa, né? Como se eu fosse morrer se tivesse mais. Caralho. Muito bicho, velho. Só fazer um explodir que a reação em cadeia faz o resto. Explode. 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 Explodiu. Ih, caralho. Tá vindo outros vampiros. Eu vou comprar o escudo, mano. Tá no meio. Boa. Ô, Regis, me ajuda. Já foi, já encheu já. Já encheu isso aí, mano. Vai explodir, vai explodir. Aguente, vou soltar você. Mas tem um bicho aí, gente. Como é que você tá aí? Eita ferro. Saindo a jaula o monstro, boa! Corta a unha dele. Agora espera ele acalmar aí. Precisa aguentar um pouco mais. O sangue vai secar em algumas horas. O cheiro não vai mais. Dentinho na frente tá parecendo um rato. Rato vampiro. É uma espécie aí. Só o Geralt pra dormir na frente daqui. Disso, né? A poção. Não pode terminá-la nesse estado. Me diga como. Eu vou ajudar. Acho que o Regis vai morrer bonito nessa DLC, velho. Não sei quem ele é, não sei onde ele apareceu a primeira vez. Deve ser dos livros, com certeza. Porque eu não lembro dele de aparecer nos jogos, não. Mas acho que ele voltou pra morrer. Está melhor? Longe do ideal. E ainda vai demorar um tempo até eu me recuperar completamente. Mas sim, um pouco melhor. Obrigado. Nem imaginava que seria assim.
Você não me disse. Não precisamos falar disso. Precisamos. Porque se eu soubesse que você se sujeitaria à tortura... O que você teria feito? Encontrado Detlef de outro jeito. Não quero que você use outro jeito. Isso ocorreu a você? Não. Porque pensei que nenhum ser jamais se sujeitaria voluntariamente a esse tipo de dor. Vocês, vampiros, não são diferentes de nós nisso. Te disse. A dor é o meu modo de pagar minha dívida. A enorme dívida que tenho como Detlef. Se tivesse que fazer de novo, faria, sem pestanejar. Ressonância está pronta. Tem certeza que seguiu a fórmula? As proporções foram exatas? O tempo de preparo preciso? Isso é importante, Geralt. A menor variação teria um alto preço, até para um bruxo. Relaxe. Tenho experiência com o preparo de poções. Muito bem. Sendo assim, vamos lá. Eita, bagulho bonito de tomar, hein? Um verde pastoso. Uma aguinha de pântano. Tietê. Golão, Geralt. Ia dizer minha avó. Com licença. Só preciso de um momento. Você pulou a fila, senhor. Mas conte, senhor. Você precisa entender. Eu tenho uma reunião... Senhor, você é o próximo. Sente-se, por favor. Este cavalheiro estava aqui primeiro. Se afaste ou irá se arrepender. Falha minha. Não perceber que ele era seu amigo, conte. Virou parça. Foi então que eu ordenei a ele dar o lugar e sair da banca. Se você tivesse visto a cara dele. Mostramos a ele, não foi, Detlef? E aí mamãe insistiu para comprarmos o moinho. Curioso, não? Mas pelo menos tem uma história para contar aos amigos. Perdão. O quê? Caralho, maluco. O cara foi uma gente boa com ele, né? Finalmente acordou. Você se contorceu como um esquilo preso numa armadilha. Temi que você agonizava, que você tinha partido. Não foi mesmo agradável, mas funcionou. O que você viu? Delacroix. A morte dele não se deu facilmente. Parece que Detlef fez amizade com ele. Ainda assim, o matou e picotou o cadáver.
Depois ele foi tomado pela fúria, remorso. Cortou a mão que tinha cometido o assassinato. Interessante. E totalmente diferente do Detlef que conheço. Viu algo mais? Vi um momento. Delacroix fez algo generoso. Foi gentil com Detlef. Acho que pode ter sido o início da amizade deles. Por que incerteza? Não tinha nada de extraordinário. Situação comum, cotidiana mesmo. As visões eram para surgir de emoções fortes. Claramente a situação provocou tais emoções em Detlef. Lembre-se, ele depois matou Delacroix. Matar alguém que se tornou importante para nós certamente evoca emoções fortes. Vampiros não são diferentes. Você viu algo mais? A roupa sempre se regenera junto, Lu. Regra de filme. Tinha sim. Apareceu duas vezes na visão. Uma banca de engraxate. Detlef conheceu Delacroix lá. E voltou depois de matá-lo, na verdade. Peculiar? A banca ficava em algum lugar do distrito portuário. E o engraxate agia como se conhecesse Detlef. Isso seria ainda mais estranho. Devíamos talvez conversar com o rapaz, embora eu não espere qualquer revelação. É a nossa única pista. Vou falar com ele. Vem junto? Me juntarei a você depois, se não for um problema. Ainda não me sinto forte o bastante para sair. Justo. Descanse. Volto assim que descobrir algo.